Então aqui está pronto o nosso prato, nosso tartar de fava e feijão fava. Então o que a gente fez? Fizemos um molho com alcaparras, o tomate e a cebola refogados, bate no liquidificador com creme de leite, de acordo com a receitinha, e deixa na geladeira. E aqui o refogadinho de cebola, pimentões, cenoura, abobrinha e o feijão fava. E aí uma decoraçãozinha básica, um azeite por cima, o tomilho que também foi na receita, uma decoradinha, e aí tá o prato final. Um tartar de legumes com feijão fava. E aí é só aproveitar.